Encontrei um pessoal ali, que é morador aqui da granja. Descobri que aqui é uma granja. Falaram que tem um lago ali pra frente. Fica mais fácil de passar. Então, uns 400 metros daqui. Então, tô seguindo pra lá. Essa é a mata onde tem o córrego. Não consegui passar por ali, tá muito alto. Parece que ali tem um lago. Tem como passar com mais facilidade. Vamos ver, né? Eu não tô querendo voltar para onde está o carro, senão vou perder tempo. E aqui eu já dou continuidade na rede, saio lá na ponte alta e retorno pela rede também, que a rede vai contornando lá. Então já venho fazendo os pontos também, ganhando tempo. Olha o barulho da água. Vamos lá. Opa, olha a água ali. Vamos ver se eu consigo chegar lá. Isso aqui é do outro lado. É, tem um campo aberto aqui. Acho que vai ser melhor. Ah, olha o lago aqui. Bacana. Ó. Massa. Vamos lá.